Todos conhecem o ditado, quem tem boca, vai a Roma. E esta é uma frase muito interessante da comunicação moderna. O que se quer dizer com essa frase? Bem, que quem tem a capacidade de se comunicar inteligivelmente, vai aonde quiser até o fim dos seus objetivos. Os especialistas em gramática e linguística tentaram várias vezes descobrir a origem deste ditado e de outras frases populares. Segundo uma hipótese, a ideia é de que basta ter uma boca para ir a Roma. Isso talvez deveria ao fato de que as várias estradas pavimentadas daquela época eram todas de origem e estrutura romanas. Logo, bastava tomar uma estrada e perguntar se Roma estaria muito longe, que todos apontavam o caminho e você certamente acabaria chegando lá. Outra versão medieval diz que a origem desse ditado se deveu a uma corruptela do original. Segundo alguns, pelo fato de Roma ter crucificado a Cristo, o correto seria dizer quem tem boca, vaia, do verbo vaiar, a Roma. Mas a frase sofreu semântica e hoje aparece no formato em que estamos acostumados a usar. Mas o que foi Roma? Como era viver dentro dos limites do seu império? Como era a vida diária dos cidadãos, funcionários, mulheres e crianças que viveram em seu meio? Como muitas civilizações do passado, Roma também possui uma versão lendária do seu surgimento. De acordo com a lenda perpetuada nessa antiga estátua de bronze do 5º século a.C., Roma teria sido fundada em 21 de abril de 753 a.C. por dois irmãos gêmeos, Rômulo e Remo, que foram criados por uma loba sagrada. O animal enviado por Marte, o deus da guerra e pai dos meninos, deveria protegê-los da ganância de um tio perverso que tentara assassiná-los. Ainda segundo a lenda, a cidade ganhou este nome, Roma, em consequência da briga entre os dois irmãos, na qual Remo foi morto. Rômulo, cheio de remorso, decidiu dar à cidade o nome do irmão, empregando a versão de sílaba Roma, que quer dizer uma forma um pouco simplificada de Remo. Por coincidência ou não, o certo é que o nome Roma também ecoa o nome de Rômulo, o que nos faz pensar que talvez o seu remorso ou arrependimento tenham sido os grandes motivadores assim. Apesar do achado arqueológico de uma caverna no Monte Palatino em Roma, que muitos acreditam ter sido o local onde a loba teria alimentado os meninos, grande parte dessa narrativa ainda permanece classificada como lema. E Roma, ao que tudo indica, foi fundada, na verdade, por povos etruscos em torno do 8º século a.C. Seja como for, o fato é que chega a ser uma tremenda surpresa histórica o fato de que uma pequena cidade-estado da Península Itálica teria se transformado num império que dirigiu o mundo com mão de ferro durante vários séculos de sua existência e ainda domina culturalmente boa parte da civilização ocidental. O Novo Testamento cristão, que se encontra na segunda parte da Bíblia Sagrada, traz diversas menções ao Império Romano. Aliás, uma das principais cartas escritas pelo apóstolo Paulo, aqui retratado nesta obra clássica de Hebrano, é dirigida especialmente aos cristãos que viviam na cidade de Roma. Estamos falando, é claro, da Epístola aos Romanos. Esta carta de Paulo, embora tenha sido uma obra-prima de sua teologia, é reputada por muitos como uma obra de difícil leitura e até cansativa. Aliás, uma das matérias mais difíceis num programa regular de teologia é exatamente o estudo teológico da Carta de Paulo aos Romanos. O que poucos, porém, sabem é que esta porção das Escrituras foi a mola propulsora de grandes revoluções intelectuais no cristianismo. Veja quatro exemplos marcantes. O primeiro e mais antigo vem de Aurelius Augustinus, o intelectual africano e líder da Igreja Cristã, mais conhecido pelo nome de Santo Agostinho de Hipona, que viveu de 354 a 430 d.C. e foi um dos mais influentes pensadores do cristianismo ocidental. Após anos de vida dissoluta e conduzida por uma filosofia de comportamento pagã, Santo Agostinho atribuiu à leitura da Carta aos Romanos uma boa parcela de motivação para que ele mudasse de vida e convertesse à graça de Cristo. No livro chamado Confissões, obra-prima em que ele conta detalhes de sua conversão, Agostinho declara como a leitura aos Romanos o ajudou com suas dúvidas intelectuais. Ele diz: "Depois de ler este livro, eu não precisava ler mais nada, pois meu coração se encontrava cheio e com uma luz de certezas que parecia dissipar toda a sombra de dúvida que houvesse em minha mente." Outro grande gênio do cristianismo que foi altamente marcado pela leitura de Romanos foi o teólogo alemão Martinho Lutero, um dos pilares da reforma protestante no século XVI.
De acordo com seus biógrafos, foi no momento de grande angústia espiritual em que ele se sentia pior do que todos os pecadores que a sua atenção foi voltada para outro texto de Romanos, que está precisamente em Romanos capítulo 1, versos 16 e 17, aonde Paulo, fazendo uma citação parafraseada do livro de Abacuque, escreveu o seguinte: "Porque não me envergonho do Evangelho, pois é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, visto que a justiça de Deus se revela no Evangelho de fé em fé, como está escrito, o justo viverá pela fé." Lutero teve a sua vida transformada pelo estudo desse livro, e em sua transformação, ele transformou a própria história do cristianismo. Depois de Lutero, a carta aos Romanos foi influenciar os grandes reavivamentos ocorridos na Inglaterra por volta de 1700, e um jovem especial foi alcançado. Seu nome, John Wesley, o futuro fundador da Igreja Metodista, que em 24 de maio de 1738, ouviu um pregador lendo o prefácio de Lutero em seu comentário acerca da Epístola aos Romanos. Segundo seu próprio depoimento, quando ele estava lendo as palavras de Lutero acerca da Carta aos Romanos e descrevendo a mudança que Deus opera no coração através da fé em Cristo, eu senti meu coração fortemente aquecido. Entendi que deveria confiar somente em Cristo para obter salvação dos meus pecados, de mim mesmo e da morte. As passagens escritas por Paulo tornaram-se para mim como uma porta aberta ao paraíso. E não podemos deixar de citar um último influenciado pela Carta aos Romanos, que também marcou a história da teologia moderna, no momento muito especial em que o liberalismo racional dominava as academias europeias. Estamos falando de Karl Barth, um dos maiores teólogos do século XX e um dos poucos que teve coragem de se opor ao regime nazista implantado por Hitler, com o apoio de acadêmicos e teólogos liberais. Sua principal obra, escrita em 1922, foi, mais uma vez, um tratado acerca da Carta de Paulo aos Romanos, que se tornou um divisor d'águas na história da teologia protestante e evangélica. Mas como eram os cristãos que viviam em Roma? A quem a carta foi originalmente dirigida? Como era o seu dia a dia? Que desafios espirituais e intelectuais enfrentavam aqueles cidadãos cristãos ali no seu viver diário? Em outras palavras, como era ser um seguidor de Cristo e morar em Roma nos dias do primeiro e segundo séculos de nossa época? Bem, nesta época, a cidade romana, como todos devem saber, era um centro nervoso de um poder que se estendia desde a Grã-Bretanha ao Nordeste, atravessando até a moderna Alemanha e também passando pelo Irã, voltando pelo Egito e estendendo novamente até a Península Ibérica. Um vasto e grandioso território, não é mesmo? O cristianismo penetrou em Roma provavelmente em virtude de alguns judeus residentes que ali voltaram depois dos dias das festas religiosas em Jerusalém, aonde tiveram oportunidade de ouvir o sermão de arrependimento pregado por Pedro e registrado no livro de Atos dos Apóstolos, capítulo 2, verso 10. Antigas tradições informam que Pedro liderou a igreja romana por algum tempo e teve ali o seu martírio por amor ao Evangelho. Paulo, é claro, também teve uma íntima conexão com a cidade e duas passagens de Atos 19, 21 e 23, 11 têm a sua declaração com o seu intento de pregar o Evangelho naquela grande cidade. O fato é que fortes indícios históricos nos dão conta de que lá pelo ano 49, a presença cristã entre os judeus de Roma era grande o bastante para gerar preocupações em alguns políticos opositores à mensagem de Cristo. Foi talvez por isso que Paulo, durante uma permanência de 3 meses na Grécia, conforme lemos em Atos 20, 2 e 3, resolveu escrever uma carta aos cristãos que residiam na capital do Império, conclamando-os especialmente a serem bons cidadãos, sem perder, contudo, a santidade que deveriam ter em relação ao Senhor Jesus Cristo. Isto foi por volta de 57 de nossa era, quando ele realizava a sua terceira viagem missionária. O apelo de Paulo à santidade merece ser analisado. No começo da carta de Paulo aos Romanos, nós lemos as seguintes palavras: "Paulo, servo de Jesus Cristo, chamado para ser apóstolo, separado para o Evangelho de Deus, o qual foi por Deus outrora prometido por intermédio dos seus profetas nas Sagradas Escrituras, a todos os amados de Deus que estáis em Roma, chamados para serdes santos. Graça a vós outros e paz." Romanos 1, 1 e 7. A palavra santo aqui empregada, longe da conotação contemplativa que alguns possam ter,
se refere a pessoas separadas para uma vida santa, isto é, diferente daquilo que comumente se encontra por aí. Não necessariamente pessoas perfeitas ou certinhas demais, muito menos eremitas que fogem da vida social na clausura de uma caverna, onde se sentem livres de tudo e de todos, inclusive daqueles que não deveriam ser úteis. Não é nada disso. Santo na Bíblia, que em grego se diz hagios, em hebraico kadosh, significa pessoas dedicadas ao Senhor, que vivem com a certeza de que estão sempre na presença reverenciável de Deus. Este era um grande desafio aos que viviam sob a tutela da grande metrópole romana, com sua cultura cosmopolita, em grande parte contrária aos ensinamentos bíblicos. Qualquer ação cotidiana de uma família romana estava associada a um rito, crença ou culto pagão. Pela manhã ou à tarde, eles se dirigiam a um altar como este, recuperado de uma casa romana de Pompeia, e invocavam a alma dos seus antepassados, chamados de penates, que originou a expressão almas penadas. Tal altar era chamado de lararium e tinha geralmente a figura central de um genius, que era o espírito da fertilidade, responsável pela linhagem da família, ladeado por dois jovens dançando embriagados. Curiosamente, esses jovens tinham o nome latino de Laris. Isto mesmo, a mesma palavra que carinhosamente usamos para referir à casa onde vivemos. Os Laris eram originalmente divindades adoradas em Roma. Segundo a sua crença, esses espíritos foram anteriormente seres humanos que viveram na Terra e, tornando-se espíritos puros depois da morte, pairavam ainda sobre a habitação em que uma vez moraram para vigiar e para guardá-la assim com cuidado, como um cão guarda os bens do seu dono. Haviam diferentes classes de lares. Havia os urbani, que protegiam as cidades, os familiares, que protegiam as casas e famílias, os rutsi, que protegiam o campo, os marini, que guardavam o mar, e outros, cuja etimologia ainda reflete muitos vocábulos que temos até os nossos dias. Na religião dos romanos, a mãe dos lares era chamada de mania. E mania é o feminino de manius, e ambos derivam do antigo vocábulo manus, que quer dizer bom, designando, portanto, os bons espíritos. Mas havia também os espíritos maus. De acordo com o escritor romano Lucius Apuleio, que viveu no segundo século depois de Cristo, havia ainda no mundo dos espíritos os daimoni, que uma vez habitaram em almas, corpos humanos, e também eram apelidados de lêmures. Esses nomes, então, designaram, em geral, os espíritos separados dos corpos. Tais espíritos, caso adotassem sua posteridade, isto é, se tomavam posse com força positiva da residência de seus filhos, eram chamados de lar familiares. Se, ao contrário, por causa das faltas cometidas em vida, não encontravam no túmulo um lugar de descanso, eles se tornavam um larva e apareciam como um fantasma para os homens. Um fantasma, é claro, inofensivo para os bons, mas terrível para os mal intencionados. Porém, como não havia um meio de apurar precisamente qual seria a sua sina depois da morte, se haviam se tornado um lar ou um larva, por exemplo, era costumeiro dar aos mortos a denominação geral de manes. Uma forma curiosa de não ficar mal com nenhum espírito. Esta série de crendices deixavam o povo extremamente supersticioso e com medo de tudo que fosse aparentemente sobrenatural. Logo, a cultura romana fazia com que cada acontecimento, o nascimento, morte, aniversário, cada um, enfim, estivesse acompanhado de uma respectiva cerimônia para dotá-lo de uma proteção mágica. Assim, os romanos carregavam múltiplos amuletos e ritos supersticiosos também. Por exemplo, se acordavam ou levantavam com o pé direito, só saíam de casa com o pé esquerdo, e os cabelos só eram cortados na lua cheia. Eles também observavam os pássaros, a chuva, o nascimento de um animal deforme, deformações em vísceras, etc. Tudo era sinal de bons ou maus presságios. Aliás, até os arquitetos mais hábeis construíam suas cidades apenas depois de analisarem o fígado de animais que haviam sido deixado pastando nas regiões escolhidas para a construção. Todos os dias, os romanos realizavam ainda oferendas ou sacrifícios em casa e, uma vez por mês, rendiam culto aos deuses em sua cidade. Nesses feriados religiosos, que não eram poucos, o povo aproveitava para festejar, descansar ou praticar exercícios físicos. Veja, por exemplo, o que encontramos nesse mosaico do 4º século, achado no piso de um palácio rural da Vila Romana de Carsile, situada na Sicília.
Note que as moças não só faziam exercícios aeróbicos, como ainda usavam biquínis, uma moda que os franceses ainda demorariam 1.600 anos para lançar. E tudo isto, não esqueçamos, era em constante homenagem aos vários deuses. E por falar em deuses, o encontro de Roma com novos povos só os fez aumentarem ainda mais o seu panteão, adotando novas divindades. O seu medo do desconhecido era tão grande que para eles, quanto mais deuses houvesse, melhor seria. Mas é claro que, ao mesmo tempo em que isso acontecia, a classe dirigente se apropriava das crendices, dos cultos e do medo para tirar proveito da situação. Em pouco tempo, os políticos locais começaram a ver nesta religiosidade distorcida uma poderosa arma para governar. Aliás, desde Augusto César e o início da época imperial, o culto privado foi unido ao culto público, fazendo com que tudo emanasse do imperador, então denominado divino. Cada deus tinha um lugar e um momento na vida de um cidadão romano. Os deuses menores se encarregavam das atividades diárias e os chamados maiores atendiam às necessidades do Estado, já que este era o momento mais importante da vida de um cidadão romano. Entre esse vasto número de divindades, havia um espírito especialista em cada departamento da vida. Veja, por exemplo, esta antiga estátua romana com os deuses Janus e Bellona, numa situação de romantismo. Janus é o deus da esquerda. Note que ele possui duas faces, pois era tido como o representante do passado, que seria a face que olha para trás, e do futuro, que seria a face que olha para frente. Foi o seu mito que deu origem ao nome do mês de janeiro. De fato, era ele quem abria as portas do ano novo e fechava as do ano que se foi. À frente você tem a deusa Bellona, companheira de Marte e responsável pelas guerras em nome de Roma. Foi dela que surgiu o adjetivo bélico aplicado a armas e arsenais. A ligação entre essas divindades talvez esteja no fato de que, enquanto Bellona produzia a guerra e promovia a guerra, Janus se especializava nos desejos de paz. Mas, ao que tudo indica, ele não foi muito bom em exercer o seu papel pacificador. Afinal, os próprios romanos diziam que, enquanto o templo de Janus tivesse as suas portas principais abertas nos tempos de guerra, para acolher os que iam para lá no fim da batalha, eles deveriam ali ser um abrigo e deveriam estar fechados no tempo de paz. Mas, de acordo com a mesma tradição, essas portas só foram fechadas duas vezes na história de Roma, uma no reinado de Numa e a outra no reinado de Augusto. E a lista de deuses não parecia ter fim. Muitos, é claro, foram tomados da própria mitologia grega e ajudaram a entender a etimologia de certos nomes que, aliás, nós usamos até hoje. Temos, por exemplo, Ceres, a deusa da colheita, de onde vem a palavra cereal, Horta, a deusa da agricultura, Estérculos, que, como o próprio nome diz, é o deus dos fertilizantes naturais, Alemona, a deusa que protegia os bebês que ainda não haviam nascido, Décima Nona, a deusa dos 9 meses de gestação, e Clemência, a deusa da misericórdia, de onde vem a palavra clemente, clementina. Ah, e tinha também o deus do dinheiro, cujo nome era Moneta, palavra que, aliás, deu origem aos termos moeda, monetário. Mas, para ter certeza de que ficaria rico, o adorador tinha que oferecer um sacrifício adicional também às deusas Fortuna e Abundância, cujos nomes também não precisam nem de explicação. Para abrigar essa imensidão de deuses, o cônsul romano Marcus Vipsiano Agripa teve de construir um panteão em 27 a.C. que deveria abrigar todos os deuses. Mas um incêndio destruiu parcialmente o edifício em 80 d.C., levando então o imperador Adriano a reconstruí-lo no ano 125. O Panteão de Roma, situado na Itália, é o único edifício construído na época greco-romana que atualmente ainda se encontra em perfeito estado de conservação. Ainda é possível ver em seu pórtico a frase latina que significa construído por Marco Agripa, filho de Lúcio, pela terceira vez. O interior do edifício é em forma de uma abóboda sob uma cúpula que apresenta vários alvéolos em seu interior. Alguns pensam que cada um desses vãos tinha a estátua de um deus especial para simbolizar a hierarquia celeste. Por isso, o centro era formado por um óculo que se abria para o zênite. Posteriormente, no ano 609, o panteão foi doado ao Papa Bonifácio pelo então imperador bizantino Flávio Focas Augusto e, é claro, foi transformado numa igreja cristã.
O curioso em tudo isto é que, a despeito da variedade de deuses, alguns historiadores admitem falar de uma progressiva decadência da religião romana a partir, especialmente, da atribuição de qualidades e defeitos divinos na descrição dos deuses. Isto, somado à influência da filosofia grega entre os romanos mais cultos, levou a uma trágica consequência: o desinteresse pelos velhos ritos e tradições. Mesmo dentre o povo, havia uma insatisfação generalizada. Aquela quantidade de deuses, por mais que se multiplicasse a cada dia, não parecia satisfazer-lhes os grandes anseios da alma. Na época de Augusto César, muitos tentaram em vão transferir para o imperador as prerrogativas divinas que pudessem preencher o vazio existencial do povo. Chegaram a chamar-lhe de filho de Deus, apontá-lo como a criança esperada que marcaria o início de uma era de paz e tranquilidade. Mas nada disso adiantou. Paulo, que vivera nos entremeios entre a época de Augusto, que havia passado, e a época de Adriano, que ainda estava por vir, sentiu de perto esta necessidade do povo romano e sabia, com certeza, de que eles necessitavam de um outro Deus. O que eles precisavam era conhecer o Deus vivo e verdadeiro, aquele que fora revelado na pessoa de Jesus Cristo. Isto estava no Evangelho, ou seja, na boa nova que anunciava a história de Jesus, uma história que o próprio Paulo escreveu aos romanos, uma história que fora prometida por Deus desde a antiguidade, mas que se concretizara recentemente nas obras de um homem chamado Jesus de Nazaré. Uma história fascinante, não apenas para os antigos romanos, mas para todos nós que vivemos hoje e que somos convidados a conhecer e se apaixonar por ela. Experimente hoje conhecer esta história. Ela certamente mudará a sua vida.